João, aqui é um outro espaço, diferente do ateliê, mas é como que uma extensão do seu ateliê, não é? É um espaço de trabalho também. De trabalho também, mas mais internético. Também é preciso, também não é? Também é preciso. E faço web design também. Também pinto umas coisas aqui mais pequenas para... Há um certo gozo pessoal de pintar naquele cavalete, não é? O cavalete antigo. Há uma inspiração diferente. É diferente. À noite, mais sossegada, faço uns exercícios figurativos para não perder a mão, porque como agora ando naquela fase mais abstrata, o desenho é sempre preciso. Por muito que as pessoas queiram pintar logo diretamente, o desenho é a base da pintura, de modo que faz uns pequenos exercícios numas telas também mais pequenas, mais não é? Pequenas, faço uns clássicos, faço nus, faço muito nus, muito nus, alterno muito com nus. Porque é preciso também no desenho trabalhar o corpo ou porque há um gosto pessoal muito próprio? É um gosto pessoal. Fiz dezenas e dezenas e dezenas de nus e tenho um. Ficou só com um? Fiquei só com um. Aqui podemos ver que há imensos trabalhos atrás de nós, não só de pintura, mas também de fotografia. Há pouco falei que também fez um curso de fotografia, mas não revelámos o que é que já fez em termos profissionais em fotografia. Eu vou aqui buscar um destes trabalhos. Com esta atriz que eu gosto particularmente, a Márcia Breia. Que eu adoro como fez pessoa. Fotografia para teatro. Fiz. Fiz com o Miguel Abreu e para a Escola de Mulheres e com Luísa Assis. Este é de Deus, Pátria e Maria, que com Márcia Breia. Foi com produção do Miguel Abreu. Produções que se faz. Adorei fazer a fotografia para esta peça e também fiz esta, muito divertida, brincando de os cinco anões. Uma peça infantil. De facto, eu conheço a história com os sete anões, portanto... Mas este foi antes mesmo, este eram só cinco. Lembrou-se do muito teatro que viu na sua infância e registrou imagens do teatro na sua mente. Foi fácil depois passar tudo para a câmara, para a fotografia, tirar a fotografia em teatro? É fácil quando já se conhece bem o teatro? Sim, eu acho que esta parte da minha vida foi um bocado brincadeira. Acho que fiz estas fotografias, até porque também fotografei as Barbies e tudo isso. Acho que foi assim um bocado lúdico, foi um bocado brincadeira, foi um bocado... Fotografei imenso, foi muito, muito divertido. O Miguel Abreu é uma pessoa fantástica, que eu adoro. E o ambiente do teatro também é, faz diferente do da pintura. Fantástico, não é? Fantástico, fantástico. Adorei. O que deu um modo para esta pintura que está atrás de nós, este grande painel? Este é de 2003. Absolutamente diferente. Não foi de ânimo leve que o começou, pois não? Não. Isto foi uma pintura feita quando começou precisamente a guerra no Iraque. Chama-se The Dictator. E cá o temos. À volta dele, claro que as cores são berrantes, não é? As cores, ele, aliás, está de costas para tudo o resto. Temos aqui umas sombras que representam os desgraçados que estão à mercê de tais pessoas. E depois tem uns objetos que simbolizam toda uma guerra, toda a desgraça, que aliás se prolonga, não é? Por motivos vários, e eu não vou entrar em políticas que não me apetece. Mas reflete sobre estes acontecimentos, aliás, o papel do pintor também é um pouco refletir sobre aquilo, sobre o mundo em que está inserido, sobre a sua contemporaneidade, não é? Eu acho que é impensável o pintor fechar-se no seu ateliê e não se envolver com as questões Sim, acontece, como eu não vejo como uma parte de reflexão, eu vejo como ser bombardeada por emoções, por coisas que me chocam,
coisas que hoje em dia nós vemos todas as notícias, estamos sequiosos de ouvir notícias boas, más, eu prefiro as boas, francamente. Mas todas elas nos provocam emoções. E essas emoções que perpassam as telas são as boas. Não, são todas. Preferia as boas. Eu preferia que fossem boas, mas são todas. E eu acho que depois parece que fazemos isto assim, uma coisa um bocado básica de se dizer, mas parece um rolo de carne, não é? Mistura-se tudo no cérebro e depois sai uma forma que é um quadro, não é? Mistura-se cá todas estas emoções, são amalgamadas e sai. E também recorre a muitos materiais, não só aos acrílicos, porventura também aos óleos, mas aos materiais que recicla, falava há pouco do lixo, entre aspas. Sim. E não só, há outros materiais. Estou a ver, por exemplo, ali alguns elementos naquele outro quadro. Sim. Que poderiam ser considerados pop art, mas também pop art. Sim. Não é? Temos uma gravata. Cartão, fotografia, uma t-shirt, bilhetes, dólares, falsos, dólares falsos, e aqui fotografia, catálogos de grandes referências, por acaso três mulheres e um homem. Mais mulheres. Então, Maria João, diga-nos, em termos de pintura, quem é que foi nuclear para si? Pode não ter seguido esse caminho, obviamente, não é? Sim. Mas quem é que é nuclear? Como pessoa, como pintura, mas principalmente como pessoa, Frida Kahlo é uma mulher que eu admiro, porque foi uma lutadora fantástica, lutou contra a doença, lutou contra a sociedade, lutou contra tudo, foi uma mulher fantástica, bonita, por dentro e por fora, foi uma mulher super avançada para o seu tempo, e a pintura dela também é carregada de emoção. Muitos autorretratos, compreensível, porque ela estava agarrada a uma cama, compreensível que os fizesse. Depois, falando em beleza, não é? Falamos de passar em beleza, passamos para Marie Komori, que é realmente o expoente máximo da beleza, não é? Que faz instalações multimédia, ela era modelo, é japonesa, e realmente aos 23 anos ser conhecida em todo o mundo é um feito incrível. Talvez te possa mostrar esta imagem, que eu realmente, para quem não a conhece, eu acho assim uma coisa fantástica. Belíssima, não é? Belíssima. E altamente intrigante também. Intrigante. Quase intrigante. Perturbador. É. A sua pintura não tem esse objetivo. Tem mais o objetivo de agitar um pouco. Sim. Não tanto perturbar, não é? Não quero perturbar as pessoas, quero agitar, quero fazer as pessoas refletir talvez um pouco, pensar um pouco. Não pretendo que seja uma pintura imediata, que acho que a pintura imediata é um bocado a fotografia, não é? É curioso ter dito isso, de facto. Tem uma leitura mais simples, é isso? Sim, as pessoas verem exatamente, olharem para um quadro e estar lá tudo, diretamente, não se ver nada por trás. É uma fotografia, por isso a Paula Rego vê-se muito por trás. Está lá tudo, mas vê-se muito mais por trás. E quanto mais se conhece, mais complexos os quadros se tornam. Exatamente. Não é? Tem toda uma história fantástica por trás. E acha que é importante conhecermos algo da Paula Rego para conhecermos bem os seus quadros? Não, acho que não. Acho que os quadros são tão fortes que acho que não é preciso.
No início da nossa conversa, Maria João, dizíamos que quem a conhece bem diz: a Maria João está aqui, está nos seus quadros. Sim. Foi uma forma de se revelar sem a conhecermos previamente. Uhum. É isso? Talvez. Talvez. Mas olha, foi um gosto conversar consigo, a conhecer mais de perto a sua pintura. Agradeço também a si por ter estado uma vez mais connosco desse lado. Já sabe que o nosso e-mail é o entre nós.